mamãe. É o trator. Olha como ele fica olhando. Isso é um trator. Ano passado você estava dentro do buchinho da mamãe. Aí esse ano, olha você. Vendo o trator. É, mamãe. Olha lá. De um lado, a plantadeira já está plantando. E do outro, o trator já está arando ali outra área. Agora, o vizinho vai colocar duas áreas esse ano. E aí, esses pássaros que vocês estão vendo aí, gente, aqui a gente chama de carcará. É um tipo de gavião, sabe? E aí eles ficam ali porque como tá cortando a terra, é tudo quanto é bichinho, minhoca, essas coisas, né? Eles vão se alimentando. Olha, eu não sei de onde é que sai tanto de uma vez. É qualquer área que vai arar, que no caso arar é gradear, né? Passar o trator assim, as lâminas do trator, eles aparecem. Olha o tanto. Ó. E eles ficam ali, se alimentam e depois vão embora. Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia, bom dia. Começando mais um dia. E aí, meu povo, bom dia, simbora para mais um dia, simbora para mais um episódio Valflix. Sejam todos bem-vindos, espero que vocês gostem. Começamos o dia mostrando aí a roça do vizinho aqui da frente, que começou o dia preparando sua terra para o plantio, né? A safra aí de 2024. E aí eu fui lá, gravei um pouquinho para vocês, já já vai ser na nossa. E aí, claro que eu vou compartilhar tudo aqui com vocês. Estamos preparados, né, José? Diga assim, todos dois de boné, um azul e um rosa. Aí fui lá mostrar um pouquinho. Já estamos em casa, agora eu vou dar continuidade aqui nas coisas, né? Organizar a casa, preparar o almoço. E aí hoje à tardinha nós vamos para um churrasco. E eu também quero compartilhar aqui com vocês. Então vamos cuidar, porque nós nasceu, foi bonito, não foi rico, né? Diga sim, titias. Diga, ali ano passado eu tava no forninho da mamãe, né? Eu tava com barrigão. Até a gente tava achando assim, será que José vai esperar pros plantios ou ele vai nascer antes? E esperou, esperou muito ainda, não foi? Plantou as roças e ele acompanhou tudo dentro do forninho. Aí esse ano tá mais esperto do que nunca e já tá vendo os tratores aí pessoalmente, né? Como o tempo passa rápido, né? Pra mim que eu compartilhei com vocês a safra de 2023, um dia desse, já tô por aqui, porque já estão nos preparativos da safra 2024. Olha só como o tempo passa rápido. Mas enfim, vamos cuidar que assim como o tempo passa rápido, a hora também passa rápido, né? Então vamos cuidar, porque nós nasceu, foi bonito, não foi rico. Então vamos cuidar, titias. Dê o sorriso pra titias. Sorriso pra titias. Oh, tá fazendo charme pras titias, mamãezinha. Fazendo charme pras titias. Tá com vergonha das titias.
Começando aqui os preparativos do almoço. E o almoço de hoje vai ser aquele almoço básico. Vou cozinhar frango, cozinhar feijão também, que não tem feijão cozinhado. Cozinhar arroz, fazer um purêzinho de batata, salada e um suco. Então vou começar aqui refogando o frango. E aí eu já separei aqui a carne do frango. Já limpei direitinho. Olha só, eu vou cozinhar só metade, porque como só são a gente, se for para cozinhar o frango inteiro, é muita carne e aí depois eu não gosto de ficar requentando. Então eu vou cozinhar essa parte aqui. Aí quando for ali no meio da semana, eu cozinho o restante, né? Então eu vou colocar a cebola e o alho que eu coloquei para triturar. Eu sempre gosto mais da cebola roxa. Aqui tem cebola roxa e alho. Aí eu já coloco para refogar aqui. Vou deixar um pouquinho para refogar o arroz também. De tempero, eu vou usar colorau, cominho, açafrão, sal e vou espremer também uma bandinha de limão, que eu sempre gosto de colocar limão no frango. Acho que tira aquele cheiro forte que tem de frango, né? Aí vou esperar mais um pouquinho aqui, refogar. Aí já vou adicionar também logo os temperos, que eu gosto de deixar ele dando uma refogadinha já com os temperos, que ele fica mais saboroso. Eu acho que ele pega mais o gosto do tempero, sabe? Depois de alguns minutos, fica assim. O tomate vai cozinhando e ele vai desmanchando, formando um molho. Olha que maravilha. Que bonito que tá. Aí agora eu vou acrescentar água, colocar na pressão e deixar cozinhar por aproximadamente de 10 a 15 minutos, ou até a carne ficar macia. Já coloquei a batatinha para cozinhar e aí, ao invés de cortar ela em pedaços grandes, eu corto em rodelas bem fininhas, porque assim cozinha bem mais rápido, é menos tempo de fogo, ou seja, economiza gás e anda bem mais rápido, né? Porque ela cozinha mais rápido do que cortar os pedaços grandes. Aí tá aqui, assim que ficar pronta, ficar bem macia, eu desligo o fogo. Aí aqui tá o arroz e ali tá a carne. Agora eu vou colocar o feijão no fogo, preparar a salada e vou fazer um suco. Porque aí é tempo do arroz já ficar pronto, da batatinha cozinhar e da carne já ficar mais ou menos. Agora eu vou preparar o purê. A batatinha cozinhou bem cozinhadinha. Eu escorri a água e amassei bem aqui na panela. Eu vou separar um pouquinho aqui dessa batatinha, que é para fazer o purê de José. Agora eu acrescentei um pouquinho de margarina e vou acrescentar também um pouco de creme de leite e mexer bem até ficar bem cremoso. Pode colocar também queijo ralado, que fica simplesmente maravilhoso. Aí eu vou colocar aqui, vou misturar bem. E vou colocar sal, né? Vou acertar o ponto do sal, tudo direitinho. É essa a base do purê. O segredo é mexer bem até ficar bem cremoso. O purê praticamente está pronto e deixa eu mostrar para vocês como que eu preparo o de José. Eu separei só a batatinha cozinhada e amassada e para ele ficar mais molinho eu coloco um pouquinho de leite. Eu não coloco margarina, eu não coloco creme de leite, isso não vai no dele não, só vai no nosso. Aí por isso que eu deixo separado. Eu tava mostrando para vocês, só que a câmera acabou que não pegou eu mostrando lá na xícara, que eu deixei separado numa xícarazinha. Aí depois eu só coloco no pratinho dele.
nosso almoço já tá pronto. Aí aqui tem feijão fresquinho, arroz fresquinho também, ó, franguinho cozido. E olha que lindo que tá esse frango. Olha a cor que tá essa carne. Pensa no cheiro bom, viu? O purê também tá pronto. Purê rápido, fácil e delicioso. Eu amo purê, seja de abóbora, de batatinha, eu adoro. Uma saladinha de alface com tomate, bem simples. E um suquinho de maracujá para acompanhar. Agora vamos preparar o pratinho. Vou fazer primeiro o de José, depois eu faço o meu. O pratinho de José já tá pronto. Olha que coisa linda. Aí aqui nós temos feijãozinho amassado com bastante caldo. Arroz, quiabo, que ele ama quiabo. Purê, que eu fiz separadinho do nosso. Purêzinho de batatinha e franguinho bem triturado. Que delícia! Não é gostoso, mãe? É muito gostoso. Purêzinho, quiabo. Olha! Olha o quiabinho que você ama. O que é isso? É quiabo, é mamãe? Ó, tome, franguinho. Que negócio gostoso, minha mãe. Que delícia de almoço, mamãe. Delícia de almoço, minha mãe. Chegue. Terminei de almoçar agora, porque primeiro é o almoço de José, aí depois é o almoço da mamãe. Aí festa já foi pro curral e agora eu vou dar aquela geral, né? Limpar a mesa, limpar o fogão, lavar a louça do almoço, passar a vassoura na casa. Enfim, meu povo, a rotina de todos os dias. Deixa eu mostrar aqui pra vocês o tanto que José comeu hoje. Olha, comeu quase tudo, só deixou um pouquinho de arroz, um pouquinho de feijão, mas o franguinho, quiabo, purê, um pouco do feijão e do arroz, comeu todinho, olha. Enquanto a mamãe faz as coisas, o neném tá aqui, ó, no tapetinho, com o seu pato, brincando aqui com os brinquedos, olha. Cerco ele de brinquedo, e aí ele fica ali, ó.
Né, mamãe? Você tá brincando, ué? É? Ele ama coisa amarela, ó. Ele solta um, aí pega o pato, aí daqui a pouco pega ele de novo. Parou a música. Parou a música. Ele tá com sono. Vai brincar um pouquinho, daqui a pouco vai dar sono. Aí eu deito ele pra ele tirar o cochilinho da tarde. Agora são umas 4:15 da tarde e aí eu já tô com a casa limpa, organizada, cheirosa, do jeitinho que a dona de casa ama, aquela sensação de paz. E vou aproveitar que José tá tirando o cochilinho, eu vou tomar um banho, vou me arrumar, porque hoje nós vamos para um churrasco na casa de uns amigos nossos, na verdade na casa da prima do meu esposo. Eu já gravei a casa dela aqui, só que faz muito tempo, eu acredito que quem é novo aqui no canal não assistiu, mas eu vou deixar o vídeo antigo fixado no primeiro comentário aqui abaixo para vocês assistirem, só que hoje eles estão morando em uma casa diferente, né, que agora é a casa nova deles. Eles começaram a construir uma casa do zero e a casa ficou pronta e ficou assim a coisa mais linda. E eles já estão morando lá e aí vão fazer agora um churrasquinho para reunir os amigos, para conversar, para comemorar, né? E a casa da outra fica mais ou menos assim, tipo 100 metros de distância, né, da que eles moravam antes para que eles estão morando agora. E daqui de casa até a casa deles, dá mais ou menos uns 2 quilômetros, mais ou menos. E eles vão reunir lá os amigos. Na verdade, a maioria são família, né, tipo do meu esposo. Tipo, são primas, primos, tio, tia do meu esposo. E aí, vou gravar pra vocês um pouquinho. Então, vou tomar um banho, vou me arrumar. Depois eu vou dar um banho no José, arrumar ele. E aí, a gente vai pra lá. Eu vou gravar o que der aqui pra vocês. Agora deve ser umas 5 horas da tarde, já estamos por aqui prontíssimos. Acabei de dar um banho aqui no José, tá cheiroso, arrumado. Agora vai tomar um tetezinho, já arrumei a bolsa dele também e eu já estou pronta. Depois eu vou tirar uma foto pra mostrar pra vocês os nossos looks, pra vocês verem como é que nós ficamos. Né, José? Thank you.
Acabamos de chegar e olha só que linda que ficou a casa deles. Olha que perfeição. Tá faltando ali um acabamento ou outro, mas isso é um pequeno detalhe. José tá ali com o pai. E deixa eu mostrar aqui pra vocês, olha só. Essa casa que fica aqui quase na frente é de uma tia do meu esposo. E aquela casa lá da frente é de um tio. Ele tem muitos parentes aqui nessa região. Já é noite por aqui, agora deve ser mais ou menos umas 6h30 e olha a vista que é daqui. Que coisa linda, viu? E hoje o fim de tarde foi espetacular. Que pôr do sol foi esse, meu povo? Olha que coisa linda, esse colorido. Aqui na frente tem um pé de mandacaru. Olha que perfeição de Deus. E eu tô simplesmente apaixonada no modelo dessa casa. Olha que perfeição. E não só por fora, viu? Que por dentro também tá uma coisa linda. Eu não gravei, né? Óbvio, pra não entrar na privacidade dos outros, né, gente? É porque é assim, né? Acabou a música. Mãe no rolê. Agora são 7h40 da noite e a mamãe tá como? Com o filho no colo, balançando numa cadeira de balanço, porque em pé ninguém aguenta. E aqui, escutando uma boa música, né? Né, José? Na melhor companhia. E ele aqui, bem pleno. Já dançou um forrozinho. Olha, nos velhos tempos, a mamãe estaria fazendo o quê? Tomando uma breja, né? Uma geladinha. E agora, olha a breja da mamãe. Eita, mamãe. Cadê as titias? Diga oi, titias. Sábado. Estou aproveitando o sábado.
Agora nós vamos jantar. Aí tem lasanha, tem arroz, tem farofa, tem salada, tem bolo. E, gente, nós vamos jantar à luz de velas e com a lanterna do celular ligada. Porque faltou energia na rede geral, meu povo. Agora são 9h49, já estamos em casa e como vocês viram aí, como faltou energia, nós tivemos que encerrar o churrasco que estava apenas começando. Eu gravei pouca coisa para vocês, porque logo depois faltou energia e aí não tive como gravar depois que faltou energia, né? Mas tinha música ao vivo, carne assada, tinha lasanha, arroz e até gravei um pouquinho ali do nosso jantar à luz de velas. Aqui tem energia e lá não tem, mas por quê? A rede que passa aqui em casa até mais ou menos metade da estrada, até 1 quilômetro mais ou menos daqui, é outra rede. É uma rede que vem de outro município. Aí a rede que vem de lá já vem do município de Porto da Folha. E aí falaram que aconteceu incêndio lá no município de Porto da Folha, na central de distribuição da energia. Eu acho que foi algo assim. E aí, por isso que faltou energia geral na parte de lá. Então, tinha energia e logo após, depois faltou. E aqui tem e não vai faltar porque aqui é uma rede de outro município. Aí, por isso que aqui tem e lá não. Infelizmente, né, gente? Porque tava tudo tão maravilhoso. Música ao vivo, carne assada, lasanha, aperitivos. Tava muito bacana. Quando eu comecei a gravar, faltou energia. O Itla, que é a dona da casa, tava assim muito triste, sabe? Porque ela se planeja, né? Faz algo para receber os amigos e tal. E a fotoenergia ficou todo mundo no escuro. E aí todo mundo já tava jantando para ir embora. Mas é como eu falei para ela, faz parte. A gente fica triste sim, fica. Mas fazer o quê? Né? Não tá no nosso controle. Quero muito agradecer a ela, ao esposo dela, porque eu sei que ela vai assistir esse vídeo. Pela recepção, tava tudo maravilhoso. E essas coisas acontecem. Oportunidades não vão faltar pra gente comemorar mais e mais vezes. A casa dela ficou linda. E, gente, só gratidão mesmo, viu? Pelo carinho, pela recepção. Tava tudo maravilhoso. Tirando esse pequeno detalhe da energia, mas isso aí foge do controle de qualquer pessoa, né? Aí viemos embora. José já tá deitado, tá dormindo. Agora eu vou tirar essa roupa e vou dormir também, né? Descansar. E eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Muito obrigada pela companhia de cada um de vocês. Deixem o like, que é muito importante. Ajuda e incentiva. Fiquem com Deus. Um abraço na família. Se cuidem. E até o próximo Diário da Sergipana, se Deus quiser.